Ladies and gentlemen, na noite Ipanema. Ipanema. Vamos seguindo que o show não pode parar. 11 horas e 56 minutos, a gente vai bater um papo bem descontraído agora com a Jennifer. A Jennifer que ela é proprietária do Bar Delas, o Bar Delas que começou na segunda-feira apoiando na noite Ipanema. É, Jennifer, boa noite, seja bem-vinda ao nosso estúdio, à nossa casa. Agora também um pouquinho de sua casa, né? Muito obrigado por essa parceria. E fala boa noite pra todo o pessoal que está falando pra mais de 40 cidades. Tá um pouquinho nervosa, então vou te deixar mais nervosa ainda. Boa noite, Thiago. Boa noite, Cris. Boa noite. Boa noite a todo mundo. Principalmente aos clientes do Bar Delas também, que a gente anunciou, colocamos no nosso Face que nós estaríamos aqui hoje. Com essa parceria que a gente está agora com vocês. Ótimo. Que dure por muito tempo por muito ainda, tempo. Que vai ser bem bacana. Com toda certeza. Fala bem, ela tava nervosa. Pois é, né? Tava dona de bar, jogo. Fica lá falando morrendo com a noite de vergonha. Inteira. Essa voz de graga. Fala um pouquinho mais sobre o Bar Delas pra gente, agora de casa nova, como é que é? Sim, sim. O Bar Delas deu uma grande mudança, na verdade, de tamanho também da casa. Nós temos o bar já faz, vamos fazer 2 anos e meio já. O Bar Delas, na verdade, ele tem esse nome porque nós começamos com várias sócias mulheres. Daí, parece joguinho do Resta Um, né? Restou um aqui. Aí, mas graças a Deus agora ganhou uma grande proporção que virou meio que um bar balada. Então, de sexta e sábado, nós temos DJs. Por isso que a gente colocou também essa parceria com a rádio também. Sim. E aos domingos, que a gente tem a banda, que é o nosso melhor dia, assim, que é o dia que a galera adora mesmo, que a gente agradece muito todos os clientes, porque a gente sabe quanto é importante você trabalhar o mês inteiro, você fala, não, eu tenho esse dinheiro para gastar com diversão. E eu fico muito feliz quando o cliente vai lá e gasta com a gente, porque sabe que é o lugar que eles vão ser bem recebidos, e a gente tem o maior respeito por isso. Muito legal, falou bem, falou bem. A Alessandra está perguntando aqui pelo Facebook se o Bar Delas tem alguma relação com o Bar Delas que existe em São Paulo. Você sabia disso? Não. Na verdade, não. Assim, Bar Delas existem vários, né? Ah, é existe verdade? Muito, na verdade, Bar Delas é Bar Delas com um acento, com dois L's, Bar Delas com isso e com aquilo. Não, não tem nada a ver. Não, ainda não virou franquia. Ainda não virou franquia. Ainda não. Ainda não. Ainda não. Essa é a empreendedora Jennifer, proprietária do Bar Delas, conversando com a gente aqui. E o bacana é que você estava conversando com a gente fora do ar, falando que, apesar de estar em casa nova, vocês não estão parando de investir, né? Estão preparando os novos ambientes Sim. ali, em breve vai ter cozinha, então... Isso, em breve, na verdade, no começo do ano que vem já vai estar pronta a cozinha, tem toda coisas de leis, né, de vigilância e tudo mais, então a gente vai tudo dentro do padrão da lei mesmo. Claro. Agora, em dezembro, que a gente estava comentando até aqui, que vai ter a festa do branco, que a gente finaliza, aí já vão estar prontos os mezaninos, que daí você pode ficar com uma área mais reservada. Com o rei do camarote, é. Tomara que ele vá lá e gaste os seus 80 agregar mil. Agregar todo o valor dele. Já fez o semestre. É, já, agregar já todo o valor dele no Bar Delas. Isso, é. Não, mas aí a gente vai estar fazendo, a gente vai estar mudando. Até, inclusive, no dia 21 vai estar o Marcos Alves e o Anderson Santos, que são daqui da Rádio Ipanema. Sim, o Marquinhos estava falando, vocês estão com as meninas do Bar Delas, vou tocar lá. Eu falei, olha que bacana. Isso, eles vão tocar lá, porque na verdade eles conhecem o Claudinei Moreno, que trabalha lá com a gente, que faz a parte de som. Você conhece o Claudinei Moreno, Luizinho? Olha, peraí, deixa eu pensar. Fala aí, Luizinho. Conhece Claudinei Moreno? O Ney Moreno. Companheiro de ex-rádio, né? É, ele trabalhou com a gente, Jennifer, né? A brincadeira existe, porque Sim. durante muitos anos a gente trabalhou junto na mesma Sim, emissora. O nosso DJ residente é o Martini, que é o Luiz Martini, que trabalha muitos anos também com o Claudinei. O Martini trabalhou comigo lá no Black Sheep só uns 8 anos, só. Ex-companheiro também de balada. De jornada, né? Ó, essa mulherada aqui tá investindo no time de peso, bacana, Sim, né? Muito bacana. E aí, pra quem não conhece muito a proposta musical tal, você tava falando que tem uma música que marca muito o clima do bar, né? Que é o Florence. Sim, que é Florence, é. Na verdade, quando começa a tocar, a galera já começa com a palminha, né? Que começa a bater palma. Então, maravilha. Então, vamos ouvir um trechinho pra galera pegar um pouco desse clima do Bar Delas e a gente já volta. A Jennifer tá aqui com a gente. É o Bar Delas, o bar pra eles e elas. Solte sua imaginação. Aí, Florence the Machine, essa música é realmente um clima, um alto astral fenomenal, assim como o Bar Delas, né, Jennifer? Isso mesmo, essa música marca o bar. Maravilha, e vocês têm algum drink, alguma bebida que a galera gosta mais, que adotou ou não? O bar, na verdade, a galera gosta muito de misturar, o
básico de balada mesmo, que seria mais a vodka energética, ou água de coco, pra mim tanto faz, é mais esse estilo mesmo que eles vão. Que maravilha, que maravilha. Então vamos repassar a agenda desse final de semana. Na sexta e no sábado, o Residente El Martini. Na sexta tá acompanhado de algum DJ, pode falar. Então, na verdade, nessa sexta, nós começamos com duas sextas passadas que tiveram um projeto diferente de sertaneja. Aí amanhã tem uma dupla sertaneja, e mais daí o DJ Martini que toca nos intervalos. Bacana. Amanhã quem mandar nome pela lista no Facebook do bar ou na fanpage pode estar mandando a lista, e daí a entrada é fria até as 25 para meia-noite. Mas olha isso, gente. É, que bem bacana. E eu trouxe uma promoçãozinha para quem tá ouvindo a Rádio Panela. Opa! Para poder já distribuir, para a gente saber que se a pessoa ouviu mesmo ou não, né? Então como é que funciona? Então, vamos lá. Assim, amanhã, em especial, quem tá tiver levando 10 amigos... 10 amigos. 10 amigos. Tá. Além de entrar free, porque vai ter a lista, tá. Quem mandar a lista, tá. Chegou lá e falou, ó, eu ouvi a Rádio Ipanema ontem, vai levar uma garrafa de Big Apple. Ô, louco, então, olha, ó. Olha só. Ela tá 10. Desafiando a gente, Cris. Então, vamos lá. Ó, o endereço do Facebook, então, o pessoal mandar a lista, né? Porque, isso. Vamos dizer assim, é uma promoção que ela é bacana, mas o pessoal tem que focar, né? Então, tem que mandar a lista de 10 pessoas, pelo menos, comparecer com essas 10 pessoas. Sim. E dizer, eu ouvi na Noite Ipanema. Isso, lá do as cinco primeiras pessoas, os cinco primeiros grupos. A primeira pessoa é VIP, as outras 10 pagam ou todo mundo. Não, quem tiver na lista é VIP. Quem tiver na lista é VIP. Gente, então olha só, gente. Vamos lá, então. Vai dar de rei do camarote às custas do Bardella. Você não tá entendendo, amigo? Você vai virar pra tua galera, vai juntar 10 criaturas. 10 amigos, né? Gente bonita, não vai aparecer vai com 10 criaturas. Não, criaturas foi uma maneira fofa de dizer. Tá. Por favor. Vai todo mundo pra lá, free total, na faixa, baladinha, de grátis. Curte o sertanejo, DJ Martini, faz a festa e chegou boa. Lá, 10 pessoas com o nominho na lista do Facebook. Não a garrafa de Big Apple. Ah, não, gente. Mas tem que falar que ouviu a Rádio Ipanema. Tem que falar, né? E eu trabalho amanhã, olha a desgraça. Não, a gente vai ficar de promotor, ó. Fala que ouviu a Rádio Ipanema, hein? Ó, então o pessoal que quer acessar o Facebook é facebook.com/Bardellas, com dois L's, A-S no final, né? Bardellas. Isso. Bar. Isso, então, essa é a nossa fanpage, curte lá. Curte lá, vamos bacana. E aí, sabendo já, né? É sempre de sexta a domingo. No dia 21 de dezembro tem a White Party, que é a festa do branco. Isso. Mas se for lá, sexta, sábado e domingo, vai soltar a imaginação. Cansado daquela mesmice, a mesma balada, ver sempre aquelas mesmas pessoas. Você não aguenta mais, quer dar um up? Então, Bardellas, o bar pra eles. Isso, e elas. E agora também na véspera de feriado, lembrando, tem uma festa que é super bacana em Semana Sorocaba, que vem já. Semana que vem, no dia 14. Tá. Que é a Up Party Indoor. Essa Up Party, ela já tem um público maravilhoso, já que acontece em várias chácaras. Aí ela se reuniu com o Bardellas pra estar fazendo a Up Party Indoor. E vão estar vários DJs ótimos também, entre eles o Marcelo Charbel. Sim. Que é um super DJ que toca em São Paulo, em várias baladas. Aí ele vai estar com a gente também agora, no dia 14. Up Party Indoor, porque é no Bardellas. Olha que mesmo. Maravilha, essa mulherada é chique demais, hein, Cris? Repete pra gente o Facebook do Bardellas, pra quem tá ouvindo poder mandar. Mandar a lista. É facebook.com/Bardellas, o Bardellas é com dois L's e A-S no final, Bardellas Bar, né? facebook.com/Bardellas Bar, Bardellas, o bar pra eles e elas. Jennifer, isso. Um beijo, querida. Um beijo pra muito vocês. Obrigado. Muito obrigada a vocês por esse espaço. Você fala muito bem, viu? Morrendo de vergonha. Posso dar só mandar um recadinho só pra duas beijo, pessoas? Beijo, abraço. Vamos lá. Ao momento Xuxa. Claro. Então, eu queria mandar um super beijo pra todo mundo, pra todos os nossos clientes. Claro. Primeiramente, né? Mandar um beijo pro meu tio, que tá lá também no bar, nesse horário aqui, tá lá trabalhando com a gente. Tá. Que é o mais conhecido como Fio Carpinteiro, né? Aí, que é o Reginaldo. E um super beijo para uma amiga nossa que está fazendo aniversário hoje, que é a Elida Castilho. E espero que ela esteja ouvindo, que esse é um super beijo para ela. Feliz aniversário para ela. Isso. Então tá certo. Agora, 11h07, a gente vai de break e na volta tem muito mais na Noite Ipanema para vocês. Vamos lá. Sequência, tem mais